Lapeito. Saque a primeira bola são importantíssimos aqui, as entradas de ponto. E são condições que aqui eu acho que me favorecem um pouco por eu ter um saque na primeira bola assim, contundentes, então consegui tirar vantagem disso hoje no jogo. Jogar no Brasil é sempre uma motivação a mais. Ainda mais aqui, que é um lugar que tá, pô, o treino tá legal, tá bonito, jogando com a torcida, independente de quanto é quem eu jogue. Pode ser que eu jogue com o Rogério na próxima rodada, então, confronto brasileiro. Acho que de repente pode ter um público legal nos vendo jogar, então vamos aproveitar isso ao máximo. São momentos que pra gente são interessantes, pra nós como tenistas, jogar em casa sempre legal, e quero tirar o máximo proveito disso também. De 2014 para 2015 foi um ano completamente diferente para mim, independente de não ter dado um salto no ranking assim tão imenso. Mas se eu for também, não tive assim, resultados assim, impressionantes, não fui campeão em nenhum torneio, nem fiz uma final, se não me engano. Mas acho que a grande diferença foi que eu consegui ganhar muito mais jogos do que em relação aos outros anos. Então, eu acho que agora é uma questão de eu conseguir, em um torneio, ganhar mais vezes também mais jogos. Consequentemente, em outros torneios, seguir assim, não ter uma semana esporádica que eu vou lá, como eu ganhei em Campinas em 2013, eu acho que foi talvez eu tenha jogado o melhor tênis da minha vida, mas foi uma semana e depois eu fiquei não sei quanto tempo sem ganhar muitos jogos em sequência. Eu acho que isso em 2015 foi um pouco diferente, eu não fiz nenhum resultado tão excepcional, mas eu fui mais constante. E acho que esse ano que eu tô, acho que levar isso também, mas também ir um pouco mais adiante nos torneios. Você pretende 2016 unir 2014, aquela semana boa, com a regularidade de 2015? É a minha expectativa, com certeza. De 2014 para 2015 foi um ano completamente diferente para mim, independente de não ter dado um salto no ranking assim tão imenso. Mas se eu for também, não tive assim, resultados assim, impressionantes, não fui campeão em nenhum torneio, nem fiz uma final, se não me engano. Mas acho que a grande diferença foi que eu consegui ganhar muito mais jogos do que em relação aos outros anos. Então, eu acho que agora é uma questão de eu conseguir, em um torneio, ganhar mais vezes também mais jogos. Consequentemente, em outros torneios, seguir assim, não ter uma semana esporádica que eu vou lá, como eu ganhei em Campinas em 2013, eu acho que foi. Talvez eu tenha jogado o melhor tênis da minha vida, mas foi uma semana e depois eu fiquei não sei quanto tempo sem ganhar muitos jogos em sequência. Acho que isso em 2015 foi um pouco diferente, eu não fiz nenhum resultado tão excepcional, mas eu fui mais constante. E acho que esse ano que eu tô, acho que levar isso também, mas também ir um pouco mais adiante nos torneios.